Boa noite, minha amiga, boa noite, meu amigo. Estamos começando aqui pelo Alô TV, o programa Roberto Lara Show, quarta-feira maravilhosa, eita coisa boa, né? Hoje aí é um dia especial, dia 12, né, de maio de 2021. Se comemora o dia do enfermeiro, mas se comemora também o dia da vida, porque se não tivesse a vida, não teria um enfermeiro, não teria um médico, não teria eu, não teria você. Eu sempre faço um momento de reflexão para você, porque eu não sei como que está a sua vida, e muitas vezes as pessoas reclamam disso, daquilo, e eu lembro da consciência de vivermos cada segundo a vida que nos é dada. Independente da religião, do clero religioso, Deus, ele é único. Isso é garantido. Há muitos que não crê, há muitos que crê, mas isso não cabe à minha crítica e à crítica de ninguém. Porque não somos juízes, porque se formos juízes, nós teremos que ser Deus, e nenhum de nós é Deus. Por isso que eu gosto do mundo, e hoje mesmo conversando com muitas pessoas, sabe que o que é melhor da vida? É você não poder voltar atrás e o quê? Corrigir os erros, os defeitos. Sabe por que foi feito isso? Para você ver no hoje e preparar para o amanhã. E essa faz a diferença. Então, larga de reclamar, dizendo, ah, eu poderia ter feito isso, eu poderia ter feito aquilo, se eu não fizesse isso, fulano estaria vivo. Me diga uma coisa, já viu aquele velho ditado popular que a morte não vem sem desculpa? Isso é verdade, a não ser que a própria pessoa tira ali com a sua própria mão a sua vida. Mas um acidente, imagina aquele acidente que aconteceu lá na GO, ali perto de Teresópolis, certo? Ali onde que, do pedágio ali, o caminhão, pá, pá. Então, tudo na vida tem um mistério. Não cabe a mim, não cabe a você, a ninguém, a saber e revelar esse mistério. Roberto, onde que você quer chegar com essa questão? É porque muitas pessoas não dão valor à vida. Não dão valor ao ar que respira, o sol, a chuva, o vento. Não dão valor a si mesmo. Talvez hoje você está desempregado, talvez hoje você não tenha o que comer em casa, talvez hoje o seu filho, a sua filha está pedindo um alimento e não tem. E é triste quando um filho ou uma filha pede, mãe, pai, eu queria um pão e você não tem nada para dar. Enquanto os muitos têm e reclamam da vida. Mas você ainda tem o poder de andar, de falar, de ver, de ouvir. A esperança ainda não morreu. Hoje já está finalizando um dia. Amanhã já é outro dia. Assim como tem aquela música do Voz da Verdade. Não existe noite que possa impedir o nascer do sol. Nunca aconteceu isso. Ficou noite sempre, o sol não nasceu. Nunca. E não há problemas que possam impedir as mãos de Jesus para te ajudar. Lembre-se disso, faça o melhor. Já deu aquele boa noite especial para aquela pessoa que você ama, para aquela pessoa que você gosta? Deseja um boa noite para aquela pessoa que você ama, para aquela pessoa que você gosta. Essa pessoa que está do seu lado, dá um abraço nela. Roberto, mas eu não posso. Não, quando está dentro de casa, pode. Mas já que não pode, aí pode dar aquele abraço virtual, através do Face, do WhatsApp, do Instagram, do Twitter e de várias outras redes sociais. O que interessa é levar o pensamento positivo, principalmente nesse momento tão triste que vivemos nesse mundo. Um momento de tristeza, de perdas. É como eu sempre digo, não é só um Paulo, teve a Maria, teve o José, teve fulano, Beltrano, que foram embora devido à Covid. Quantos não puderam nem sequer, eu falo isso de mim mesmo, se despedir do meu pai, vendo ele dentro daquele saco, e aí você cria uma revolta, porque aí vem aquela questão que uns podem, outros não podem, fazer um velório. Eu passei por isso com você também, de enterrar uma pessoa e não poder dar o adeus final. Quantas pessoas estão chorando a perda de sua mãe, do seu pai, do seu filho e da sua filha. Eu só quero que você entenda o seguinte, valorize a vida, porque o nosso tempo aqui na Terra, ele é curto, ele é muito curto, e aproveite cada segundo da sua vida para você ser feliz.
porque está no ar, no Alô TV, o programa Roberto Lara Show. Tá na hora, tá na hora, o show vai começar. É com Roberto Lara que a alegria tá no ar. Tem um sorriso do neném, alegria total. É com Roberto Lara, sempre, sempre alto astral. É o Roberto Lara, é o Roberto Lara, é o Roberto Lara, é com Roberto Lara, sempre, sempre alto astral. É o Roberto Lara, é o Roberto Lara, é o Roberto Lara. Boa noite, minha amiga, boa noite, meu amigo. Eita, coisa boa, né? Roberto, mas você vamos, como é que você tá? Tá joia? Hã? Começa agora para compartilhar conosco aí nas nossas redes sociais aí, no nosso Face também. Roberto, como é que eu faço para entrar no nosso site? alotv.tv.br. Tem toda a programação maravilhosa do Alô TV, que vem novidades para você, minha amiga, para você, meu amigo. Isso. A partir de agora, eu quero que você participe conosco, porque hoje vamos ter um debate caloroca aqui. Deixa eu pegar uma pessoa hoje do meu nível. Ó, primeiro, é lá do sudoeste goiano, certo? Eu sou de Jataí, lá da cidade da Abelha, lá de Mineiros. Daqui aí vai falar qual que é o apelido, porque Rio Verde é a cidade das abóboras, né? E aí vamos bater aquele bate-papo aqui, um bate-gol aqui, certo? Ele tem mais ou menos temperamento que o meu também, nós falamos assim rasgado, não tem essa questão, né? Civil, exército, também servi, né? Só que eu fui expulso, né? Foi mesmo. Eu estou falando dessa pessoa maravilhosa, mas antes eu quero falar sempre como eu falo. Roberta, o Marcelo já está puxando a orelha. Fala de quem faz a produção, isso mesmo. A nossa direção geral é do Leno Silva, a nossa produtora é a Gilmara, a coprodutora é a Vanessa, nosso departamento jurídico e parte técnica é o grande Marcelo, e junto com o Júnior Cortonetti, aí ao meu lado sempre, sempre fazendo essa diferença, eu, Roberto Lara, apresentando aqui, levando que tem o amor e a felicidade para você, onde é que você esteja. O meu entrevistado de hoje, ele é médico, oncologista, né? Ele é doutor Antônio Teles, né? Conhecido como doutor Antônio Gomes Teles, mas é conhecido mais como Antônio Teles, né? E ele está comigo aqui, doutor Antônio, seja bem-vindo ao programa Roberto Lara Show. E eu sempre faço uma pergunta a todos os meus convidados que aqui participam: quem é doutor Antônio Teles? Boa noite, Roberto Lara, boa noite a todos aqui da produção. Eu sou Antônio Teles, nascido em Mineiros, como você já disse, e que quis vir para Goiânia para estudar medicina. Então, desde muito pequeno, eu queria vir estudar medicina. Então, é o que eu fiz e é o que eu faço até hoje. E sou muito grato de ter sido agraciado, né, de poder vir para Goiânia para estudar, ter a estrutura, entrar na faculdade de medicina, né, fazer todos os estudos que eu necessitava. Assim que eu me formei, eu me dediquei e dedico até hoje, né, que eu me formei em 86, eu dedico até hoje à saúde pública, sou muito orgulhoso de ser médico da saúde pública, defensor do SUS, né? Fui um médico, fui estudante de medicina aqui, na minha trajetória eu briguei, eu lutei, eu fiz parte da reforma sanitária, movimento da reforma sanitária, que era um movimento que planejava, que queria, indicava a construção de um sistema de saúde. Nós não tínhamos um sistema de saúde. E a gente construiu, deu conta de construir, a sociedade brasileira, junto com os profissionais de saúde, construímos um sistema que é o SUS, né? Foi construído, foi colocado na Constituição de 88, né? Um marco importante foi a conferência, a 8ª Conferência Nacional de Saúde em 1986, em 88 a construção, a colocação do SUS em forma da legislação na Constituição brasileira. Então, sou muito orgulhoso de exercer a profissão como médico, né? Como você disse, a gente tem que agradecer de estar vivo, agradecer a vida, e a vida ela é para servir. E um profissional de saúde, ele tem muito o que servir. Um médico, sabe, ele tem muito o que servir. Eu acho que a gente serve menos do que a gente poderia servir. Eu tento ao máximo dedicar parte do meu tempo a servir, não só comerciar, mas servir. Essa é uma característica minha. A gente vai discutir aqui nessa noite.
E eu estou à disposição para os seus questionamentos e ver que rumo essa prosa nossa vai tomar. Mas eu já faço o desafio para o senhor. Lá em Jataí a gente fala lá que é a cidade das abelhas, né? Certo? Lá em Rio Verde é cidade da abóbora, né? Lá em Mineiros é o quê, doutor? Só para a gente ter uma cultura do passado. O pessoal não gosta, mas eu gosto desse trem, viu? Lá em Mineiros. Mineiros, assim, no hino da cidade de Mineiros, tem aquele refrão. Mineiros, cidade de saúde... Porque lá em Mineiros, o primeiro médico de Mineiros foi o doutor Filgueiras, né? Uhum. Que veio a falecer há pouco tempo. Ele foi para Mineiros em 1949. O Conselho Regional de Medicina de Goiás foi fundado em 1953. Ele veio para Goiás sem CRM ainda, veio com CRM do Rio de Janeiro. Então, é a cidade de saúde. Se tem alguma coisa, eu não tô me lembrado. Se não está lembrando ainda, né? Mas deixa eu deixar aquele boa noite especial para esse pessoal que está participando aqui. Você que quer fazer a sua pergunta, você pode entrar aí e fazer a sua pergunta. Vamos falar sobre o câncer. Tem tratamento? Tem cura? Né? Qual que é a questão quando está paliativo ou não? Vamos falar muitos detalhes dessa questão do câncer. Em si, esse assunto hoje, que é um assunto principalmente nessa questão da pandemia que estamos vivendo hoje no mundo inteiro, falar sobre essa doença que aí afeta a todo o mundo, né? Não só o Brasil, mas todo o mundo, né? Mas principalmente aqui no Brasil, não vamos falar aqui do estado de Goiás sobre essa questão. Vamos falar aqui, deixa eu abraçar aqui a Giovana Duarte. Boa noite, Roberto. Boa noite, Giovana. Um abraço para você, que Deus abençoe você. Carlos Henrique Cardoso, boa noite. Boa noite, Carlos. Um abraço para você, tá, meu querido? Obrigado pelo carinho, obrigado pelo apoio, viu, Carlos? Para você. Você para toda a sua família, viu? Larissa, Lara, boa noite, Roberto Lara, boa noite a todos que acompanham o programa. Um abraço para você, Belinda. Marli Fagundes, boa noite, Roberto, boa noite, Marli. Um abraço para você, felicidade para você, para toda a família, viu? Pastor Lamberto, né? A trombeta de Deus vai tocar singularmente ou coletivamente, né? Boa noite, de paz, meu irmão. Boa noite para o senhor, pastor. Obrigado por esse carinho maravilhoso, viu? Felicidade para o senhor, viu? Mauro Siqueira, doutor Antônio, médico do povo, né? A Juscelene, né? Juscelene está aqui. Ela é a presidente, o senhor conhece muito bem, né? Nem vou falar demais, né? Porque ela é a presidente da Federação, né? Das Mulheres do Estado de Goiás. Ei, lutar essa mulher. E é indígena, viu? Não vem com essa questão. É indígena e linda, né? O pastor Lambert está falando. Mineiros, terra também de meu amigo procurador-geral do município de Goiânia, doutor Antônio... Flávio de Oliveira. Ó, tá sabendo, hein, pastor? Eita, coisa boa, né? O doutor Antônio, eu já faço uma pergunta que muita gente pergunta assim, eu mesmo, antes, cara de cavalo, a gente não tem cultura, essas coisas assim, e aí eu pensava que oncologia era que nem urologia, né? Eu queria saber o que faz um médico, um profissional formado em oncologista, né? Sim, a oncologia é uma especialidade relativamente nova e que cuida das doenças malignas, os cânceres. Nós temos, no mundo existe, nas pessoas existem mais de 100 tipos de câncer e a gente, quando se especializa em câncer, costuma ser dividido, inclusive, a oncologia geral é em oncologia de cabeça e pescoço, do aparelho digestivo, da ginecologia, da mama, da pele, do pulmão, cânceres do tumores do sistema nervoso e assim por diante. Então, são vários os especialistas em oncologia. Além de que tem também o radioterapeuta, que radioterapia é uma arma contra o câncer, contra os cânceres, e também tem um oncologista clínico que cuida também de fazer os tratamentos com hormonoterapia, com quimioterapia. Então, são várias especialidades dentro da oncologia. Tá certo, eu faço uma pergunta que as pessoas querem saber. O câncer, hoje, essa doença que vem afetando e, graças a Deus, a ciência a cada dia está se aprimorando e fazendo muitas conquistas nessa área para trazer muita solução e ajuda aos profissionais dessa área. O câncer hoje, doutor, ele tem cura? Como que é feito o tratamento para a pessoa, para que a pessoa possa entender? Primeiramente, vamos começar aquela questão primária, né? A questão primária da pessoa é sobre o câncer. Depois eu já entro nessa questão, se realmente o câncer tem cura ou não. E eu queria que o senhor falasse sobre esse assunto, doutor. Sim, um dos aspectos muito importantes na saúde, vale para todas as especialidades, não só para a oncologia, é a atenção primária. Então, era bom que o sistema do SUS, a parte da atenção primária do SUS, ela fosse mais resolutiva, ela tivesse mais condições de fazer diagnóstico o mais cedo possível. Então, a pessoa
independente de ter sintomas, já pode procurar um serviço médico para fazer o que a gente chama de screening, fazer rastreamento. Pessoas sem sintomas, onde você vai para fazer alguns exames para poder tentar diagnosticar alguma doença que mais no início. Um outro aspecto que tem é o diagnóstico precoce. A pessoa é responsável por si mesmo, de se olhar, de se examinar, de se tocar, para poder ver alguma alteração que tem no corpo, algum caroço, alguma mancha, algum sintoma que a pessoa possa apresentar, para ela procurar o médico, para ela procurar o serviço de saúde, para poder diagnosticar a doença em fase mais inicial. Porque aí entra essa questão da cura. O câncer tem cura, muito, sabe? Absolutamente tem cura. Agora, está relacionado com a fase em que se encontra esse câncer. Basicamente, a gente divide o câncer em três fases. Estágio clínico 1, 2, 3 e 4. Então, era bom que fosse diagnosticado o máximo de pessoas em estágio clínico inicial, que é estágio clínico 1, porque aí existe a cura, né? Porque tem o tratamento cirúrgico, por exemplo. No estágio clínico 1, você faz a ressecção cirúrgica de toda a doença. Então, é muito importante esses aspectos. Tá certo. Na questão de gêneros, né, masculino, feminino, né, hoje o câncer ele ataca mais o homem, a mulher ou a criança, doutor? Hoje, no nosso século XXI, qual está atacando mais? As mulheres, os homens em fase adulta ou as crianças? Na verdade, o câncer do adulto é o mais comum, né? E ataca igualmente homens e mulheres. A diferença entre homens e mulheres é no aspecto de se cuidar. A mulher é mais cuidadosa. Isso. Ela procura o médico, ela procura, faz uma ginástica grande. Eu lembro da minha mãe levantar cedinho lá em Mineiros, para ir lá na cidade pegar uma fichinha para marcar uma consulta. Levantava de madrugada, pegava uma fichinha para eu me consultar lá para as 10 horas da manhã. Ela voltava para me buscar. Ou seja, olha a dificuldade que é. Então, a mulher é mais cuidadosa. Por isso que, assim, então, por ser mais cuidadosa, ela é pego as doenças na mulher em fases mais iniciais, e o homem, por não ser tão cuidadoso, acaba que a doença é diagnosticada em fase mais avançada. Tá certo, isso aí eu falo, né? Daqui a pouco eu vou falar dessa questão aqui. Deixa eu abraçar aqui o Rony Cardoso Lemos. Boa noite, Roberto Lara. Boa noite para você, Rony. Abraçando aqui o Marcelo Lauria, né? Boa noite, Roberto. Boa noite para você, meu querido, né? Não vai começar aquelas gracinhas suas, não, viu? Já mandar aqui um abraço para a Juscelene, né? Boa noite, Roberto Lara. Meu amigo, um abraço aí para esse homem que você e o doutor Antônio Teles, né? Tá abraçando o senhor aqui, desejando uma ótima noite para o senhor, a Juscelene, né? A Fernanda Marques. Boa noite, amigos. Boa noite, Fernanda. Fernanda, felicidade para você, certo? Eu falo isso, só disso, tocou num assunto muito interessante, é questão do homem, ao tal do machismo, né? Porque principalmente o câncer de próstata é um câncer que assola os homens, né? Isso porque não quer levar uma dedada, não quer levar uma dedada, né? A gente fala logo aqui, eu falo rasgado, né? Aquele negócio, eu vou levar um dedão lá, vou lá. Roberto, você já foi? Fui. Só que eu botei uma venda para não apaixonar pelo médico, viu? Eu já botei uma venda para não apaixonar pelo médico, eu não sou doido, né? Certo? Mas isso é, ó, responsabilidade. Porque, pensa bem, o doutor Antônio diz que as mulheres realmente, elas se cuidam. Por quê? Imagine uma mulher indo no ginecologista, certo? Abrindo as pernas ali para o ginecologista mexer. É o quê? Ela está tirando a vergonha dela, cuidar do quê? Da saúde. Para que depois não venha doenças aí, como aí o do homem, já em estado avançado. Eu falo um pouco rasgado aqui, mas as pessoas entendem o que eu estou querendo dizer, que eu não falo muito clínico, não, já falo rasgado. Então, você larga essa questão, principalmente você aí que já passou dos 40 anos aí, procura. Roberto, não, leva uma dedada, depois faz ultrassom, faz de sangue. Não, Roberto, agora de sangue. Não, faz os três, para garantir, faz os três. Faz a dedada, o de sangue e o ultrassom. Sabe por quê? Porque o tal do câncer de próstata está aumentando. E isso é questão do machismo. Do ego do homem, daquele negócio de nojento, nós estamos no século XXI. Vamos parar com isso. Cuidar da saúde é para todos nós. É para todos nós vivermos. E o melhor de tudo, o doutor vai daqui a pouco, vamos falar a questão, como que uma pessoa que está com câncer, o sofrimento dessa pessoa.
Porque o doutor Antônio aqui, ele passa dias e dias vendo sofrimentos, pessoas com lágrimas, pessoas tentando se recuperar, e tudo isso através do quê? De cuidar da saúde. Então, o nosso hoje desejo é respaldar você sobre essas informações, certo? Deixa eu abraçar aqui a Fernanda Marques, né? Está aqui com um sorriso aqui. Ei, Fernanda. Doutor, essa questão hoje, que a gente falou do câncer, sobre essa questão, principalmente do homem, da mulher, hoje nós temos aí inúmeras pessoas. O senhor hoje faz um tratamento, hoje o senhor trabalha lá no Hospital Araújo Jorge, não é isso? Né? O senhor atende, né? Lá no Araújo Jorge. Eu queria saber outros locais que o senhor atende e queria que o senhor me falasse sobre como que é a rotina do doutor Antônio, o médico, perante os seus pacientes, para que as pessoas entendam. Porque muitas vezes as pessoas acham que é só uma consulta, é uma questão. Não, é um tratamento. E aí a responsabilidade desse médico de passar a credibilidade para aquela pessoa que está sendo atendida. Porque muitas vezes quando você fala, você está com câncer, a pessoa já está condenada à morte. E não é bem por aí. Tem o tratamento paliativo, como o senhor disse mesmo, tem todo um processo. E eu queria que o senhor explicasse isso para nós, fazendo favor. Então, como a gente já disse, para melhorar o raciocínio, né? Então, a mulher, independente de programas de procura em conjunto, a mulher sempre vai no médico, e o homem, a gente só consegue fazer os exames do homem quando faz o tal do mutirão. Então, é uma das atividades que eu tenho feito muito, né? Sempre fiz. É uma atividade de saúde pública, de fazer exames, né? De rotina, exames físicos, né? Exames de próstata. Em mutirão, em forma de mutirão. Eu tenho me dedicado também a isso. O Senar tem um programa Saúde do Campo, em que eu sou o médico que faço os exames de próstata desses pacientes, dessas pessoas. E então, quando é em forma de mutirão, você vê que ajunta ali um tantão de homem, eles acabam a vergonha, diminui o preconceito e tal. E vão até pessoas, homens até de idade mais baixa, né? Então, o homem, a gente só pega ele de turma. Então, é uma atividade de saúde pública. É ruim a gente depender disso. Era bom que o homem aumentasse a consciência para começar a procurar o médico, independente de ter o tal do mutirão. Então, a consulta é a consulta básica em que inclui, né, além da história clínica, a gente tem que fazer o exame físico. No caso do câncer de próstata, que é o câncer que mais mata o homem, que mais acomete o homem, então a gente tem que se fazer realmente o toque retal. É o exame físico da próstata, é o toque retal. A gente alcança a próstata fazendo um toque retal. É muito importante. Nesse toque você percebe se a próstata tem algum problema. Porque muitas vezes o exame de sangue não condiz com a realidade. Tem pacientes com câncer na próstata que o exame de sangue, o PSA, não dá alterado. O exame de ultrassom não é próprio para ver alteração de câncer propriamente. É mais próprio para ver o tamanho e algumas outras alterações. Então, é necessário, fundamental, fazer o exame de toque retal. A partir daí, tendo suspeita, caminha-se para fazer uma biópsia, confirmou com a biópsia, com o anátomo patológico, aí começa o tratamento. E o tratamento de câncer, no caso de próstata, é basicamente cirúrgico, né? O tratamento radioterápico tem mais ou menos a mesma capacidade de curar, mas a cirurgia, é importante que ela seja feita a cirurgia, porque em caso da doença voltar, operou um câncer de próstata, a doença voltou, aí você usa a radioterapia e assim por diante. Quando não tem cura, como você falou, o paciente passa a precisar do que a gente chama de medicina paliativa. E eu sou muito orgulhoso de ser um médico paliativista, né? Existe essa especialidade hoje. Inclusive, na minha trajetória da oncologia, o que eu fiz de novo também, de contribuir para o novo, foi de participar de reuniões no Brasil inteiro, com médicos do Brasil inteiro, para poder a gente fundar uma sociedade, uma associação de profissionais médicos, e a gente acumula nessa entidade, inclusive, profissionais não médicos, para poder a gente brigar, ter uma associação para a gente brigar para que aconteça, para que virasse especialidade a medicina paliativa. E virou especialidade em 2013, né, no Brasil.
Então, eu sou muito orgulhoso de ser um médico paliativista, que desde o início da minha trajetória como oncologista no Hospital do Câncer, que eu comecei em 94, eu já comecei a atuar e a ver essa parte da medicina paliativa. Que se tem uma coisa que é degradante, é desumano, é o paciente em fase avançada de doença, é ficar num hospital sofrendo, abandonado, desprezado, com sintomas não controlados. Então foi essa realidade que tocou eu e alguns outros profissionais lá no Hospital do Câncer, e que a gente começou lá na década de 90. E em 2013 virou especialidade. Então, eu sou muito orgulhoso de ter o meu diploma de medicina paliativa. Eu fiz minha prova de suficiência no 6º Congresso em Bento Gonçalves. Então, eu tenho o meu diplomão lá de medicina paliativa, que eu sou muito orgulhoso, porque como no país ainda, no Brasil ainda, encontra-se pessoas com doença muito avançada, então, no Hospital do Câncer, por exemplo, mais da metade dos pacientes chegam em estágio avançado, ou seja, pacientes que não vão ficar curados, vão precisar desses cuidados do paliativista. Tanto é que faltam paliativistas no Brasil, falta em Goiás, falta no Hospital Aurélio Jorge, somos dois médicos no Hospital do Câncer, tem outros profissionais. Porque medicina paliativa a gente não faz só com médico, a gente faz com médico, enfermeira, assistente social, psicólogo, técnico de enfermagem, motorista, né? Voluntários, assistentes espirituais. Né? Então é uma equipe muito grande, outros fisioterapeuta, fonoaudiólogo. Então a nossa equipe é um pouco restrita, então a gente faz cuidado paliativo com a equipe muito ampla, porque o que a gente preocupa em promover na fase, né, de doença avançada, a gente procura promover qualidade de vida, né, diminuir sintomas e para que o paciente seja condutor da sua vida na parte mais final da vida. Porque enquanto o doente está ali recebendo tratamento oncológico ou mesmo de outras especialidades, o médico é que pode tudo, né? Então, o médico, o paternalismo médico acontece de maneira mais acentuada. Na medicina paliativa, o médico tem que descer do pedestal, juntar com outros profissionais, juntar com a família, com a comunidade em volta, para a gente promover a qualidade de vida desse paciente, para que ele tenha uma qualidade de vida, para que ele viva com a melhor qualidade possível todo o resto da sua vida. Isso aí faz a diferença. Você tocou num assunto aí que eu sempre falo, né? Desce do salto, gente, né? Nós somos seres humanos, né? Naquele dia do índio, né? Aquela índia falou uma coisa certa, né? Eu esqueci o nome dela, lá da minha cidade, lá, lá Mato Grosso, né? Lá tá de Odete lá, né? De Odete lá, minha prima, lá em Aquidauana, né? Aquele lá do Mato Grosso ali tem índio pra caramba. Menino, velho, tem índio pra lá em Bonito, em Mundo Novo, Formosa. Aí você desce pra Cuiabá, Rondonópolis, e ali vai, vem, ali tem índio, né? Aí vem essas questões, aí eu sou negro, não, eu também sou negro, eu também sou índio, eu também sou japonês, eu também sou português, eu sou alemão, eu sou brasileiro, cara. Pô, eu sou brasileiro. É isso que faz a diferença na nossa vida. Aí ela falou uma coisa muito certa. Independente de você ficar defendendo raça, cor, religião ou questão política, faça o quê? Defenda o ser humano. Porque nós todos somos seres humanos. O que o doutor Antônio disse aqui é isso mesmo. Desce do salto. Olha para a vida. Ainda mais quando você está numa linha de frente que você está lutando pela vida do outro. Pense bem. Isso faz a diferença. E que isso sirva de lição para muitos aí. Que eu espero, né? Mas o ser humano tem hora que tem um ego, uma vaidade. Com muitos aí, ó. Desce do salto. Um dia nós vamos partir e eu falo para vocês. Vocês não descem lá para baixo, não. Porque eu vou ser o gerente do caldeirão lá. E o caldeirão vai ferver comigo. E chicote para... Deu teu, é de quê? Lá embaixo, como é que é? Chicote 35 polegadas. 35. Jesus parece que só levou 6 da chicote, né? Da pinhola. O meu lá é de 35. Sai faísca. Chupá! Chupá! Vamos lá pro caldeirão. É assim que vai. Né? Deixa eu abraçar aqui o Carlos Matheus, né? Você não entende, não, viu, doutor? Aqui é um negócio aqui, é meio. Talvez o senhor fique assim, meio assustado aqui com esses papos do rolar aqui, mas é assim mesmo. Abraçando aqui o Carlos Matheus, né? Tá dando boa noite pro doutor Antônio aqui. Felicidade para você também.
A Diodete, que né, eu falei lá em Aquidauana. Um abraço para você, Diodete, né? Lá o meu grande tio, né? O tio Alziro, grande vereador lá em Botoquena, né? Um abraço lá para a tia Madalena, esse pessoal maravilhoso, né? A Lara Romana, esse pessoal aí do Mato Grosso, muito obrigado pelo carinho imenso, viu? A Flávia Campos, ela está perguntando aqui sobre a questão do câncer de mama, doutor Antônio. Ela está perguntando assim, como que é feito... a princípio, quando uma mulher descobre um caroço no seio, qual que é a primeira atitude tomada nesse momento, doutor? Sim, já falei um pouco no começo. Uhum. A pessoa tem que se cuidar, ela tem que se conhecer e ela tem que se examinar. Então, na medida em que uma mulher vê uma alteração na mama, palpável, ou mesmo que não seja palpável, alguma diferença, alguma coisa que não cai bem, né, se olhando em frente ao espelho, né, com a mão na cintura, fazendo com a mão para cima, palpando a mama. Então, é importante que qualquer alteração que aconteça, é importante que ela procure um serviço médico. Por isso que é importante a atenção primária. Que uma situação dessa, é o médico do posto de saúde, é o médico da UBS, é o médico do PSF, lá do postinho de saúde, é esse médico que vai, a partir daí, colocar nos papéis de encaminhamento toda aquela estrutura que o SUS tem para poder encaminhar para o especialista para poder ver. Se ela tiver numa idade onde mais acomete, o próprio médico da atenção primária já pode pedir ultrassom, pode pedir mamografia, entendeu? Mas o médico da atenção primária, muitas vezes, ele já encaminha para poder fazer os exames necessários numa unidade de atenção secundária. Que é assim que o SUS é formado, atenção primária, atenção secundária, atenção terciária. É uma coisa meio que caixotinha assim, não é bem assim, mas tem que ter mais ou menos essa visão, de ter um atendimento primário resolutivo, na hora certa, entendeu? Tem que ter. E tem muita mulher, inclusive, que eu acho que gostaria de alertar, até hoje eu ainda pego muitas mulheres com doença muito grande, uma úlcera na mama, uma pele já ulcerada. Eu olho assim... Sabe, eu fico assim até meio desanimado, porque mulher é cuidadosa, mas vez ou outra você ainda vê um ou outra que ainda vacila, entendeu? É o medo, sabe? O medo de não curar, o medo da morte. O medo não pode paralisar a gente. Você, no seu programa aqui, você bate muito nessas situações igual essa, de filosofia, de atitude de vida. O medo não pode paralisar a gente. Então, a gente tem que, qualquer alteração, já procurar o médico, entendeu? Mesmo que seja jovem, mesmo no homem, a criança, o menino, a mama está crescendo demais, procura o médico também. Existe câncer de mama no homem também. Para cada 100 mulheres com câncer de mama, existe um homem com câncer de mama. Então, qualquer alteração na mama, em qualquer outro órgão, tem que procurar um serviço médico para poder dar seguimento, prosseguimento na investigação e chegar. Porque o que interessa é descobrir a doença o mais pequenininha possível, no caso de câncer, para poder ser extirpada, ser retirada, para poder obter a cura. Isso faz a diferença, mas aí eu volto a falar que eu falei em off para o senhor, né? O nosso atendimento, o senhor vai falar daqui a pouco, se foi o pontapé inicial do SUS, foi o senhor, né? Mas eu volto a falar, nosso problema é a administração. Porque hoje você faz uma coitada da mulher, seja simples, ela vai no médico aí para... Vamos começar pelo clínico geral. Leva quantos dias? Alguém me responda aí. Aí o clínico geral chega lá e faz o exame de tudo. Leva quantos meses? Anos. Né? Então aí o sistema vai só avançando. Porque o que me irrita muito hoje, eu falo assim, quem sabe de mim, sabe onde é que eu sou, é essa falta de consciência de administração. Seja de político, seja do poder judiciário, e quem sofre é a população. Porque quando, ainda mais quando não tem essa informação. Porque numa cidade que nem Goiânia, vamos se dizer, mas começa aqui em Senador Canedo, vai lá para Bonfinópolis, vai lá para Caldazinha, Bela Vista, Teresópolis, Silvânia. Médico, nem de pirona tem, olha lá. Senador Canedo, colocamos um doutor, mas está difícil, né? Eu estou falando isso é porque a gente precisa dessa questão primária, que nem o doutor está batendo essa questão. Porque isso aí, além de salvar vidas, é como um check-up de um carro.
Você vai viajar, o que, que você faz? Vamos lá levar no mecânico, alinhamento, isso, está vazando óleo, não está, tá, por quê? Você vai viajar, você vai arriscar a sua vida, a vida da sua família. Assim é a vida também. Mas isso, eu volto a dizer, né, administradores públicos, vamos olhar mais para a vida, olhar para a população, porque eu fico com dó de pessoas que não têm formação. Aconteceu esse fato comigo muitos anos atrás, eu precisei de um negócio aí de um cavalo aí que vai quebrar a perna, e aí você tem que usar uma bala 78 para ser atendido. Porque as pessoas batem lá, tem jeito não, tem jeito não. Aí o telefone toca, eu precisava de um carimbo, foi 75 carimbo e quase carimbou o totó lá ainda. E aquela pessoa que não tem essa bala 78, 79. Então eu deixo aqui o meu desabafo, porque todo mundo sabe o jeito que eu sou e sabe o jeito que eu falo. Vamos olhar para a população aqui de Senador Canedo, de Goiânia, Aparecida, de todo o Estado, de todo o Brasil. Mas nós estamos falando do Estado porque nós somos líder aqui de audiência, graças a Deus, no Estado. Mas vamos focar, porque nessa questão da pandemia, sumiu médico, sumiu enfermeiro, sumiu todo mundo. Parece que só tem a Covid. Todo mundo está esquecendo da pressão alta, está esquecendo da diabetes, está esquecendo de outras doenças e não estão remarcando na Secretaria de Saúde. Isso é que é mais perigoso. E aí é o perigo maior, sabe o que é? É depois o doutor vai até complementar o que ele falou em off. De vir coisas piores depois, através dessas doenças que vão trazer a população. Mas eu que não sou o juiz, não sou o chefe, eu estou falando pessoalmente o que a população muitas vezes quer falar e muitas vezes não tem como falar. Porque muitos aí que estão na televisão aí, que vai. Ah, não, é o meu patrão. Não, vou falar dele não. Né? E ó, o Marcelo está falando ali, fala mais do patrão, não, porque vamos faturar, né? Porque se não faturar, nós não tem jeito de pagar o leitinho das crianças. Daqui a pouquinho eu volto com o doutor Antônio Teles, vamos falar sobre essa questão, falar do pontapé inicial de como começou o SUS. Aqui tem uma pessoa. O único sistema, tirando outros países, mas o Brasil, você vai saber o que é o sistema SUS. Vai saber o que é esse trabalho efetivo, que muitas vezes, ah, o SUS não presta, o SUS não é isso. Não é questão do SUS. É a administração, volto a dizer. E aí nós vamos bater um bate-papo com quem idealizou, lutou e fez essa diferença. Vamos lá e volta cá e a gente volta já já aqui no programa Roberto Lara Show no Alô TV. Só na Panificadora Andrade você encontra bolos, tortas, salgados e frios com a melhor qualidade da cidade. Não fique de fora dessa. Na Panificadora Andrade você tem pão quentinho a toda hora com o melhor atendimento da cidade. Avenida Doutor José Carneiro, quadra 17, lote 30, Residencial Jardim Canedo. Já ouviu que a melhor parte da viagem é o caminho? Pois é, com o trabalho do governo de Goiás, agora sim tá desse jeito. Obras bem feitas, asfalto de primeira e o padrão de qualidade mais exigente de todos, o seu. Agora todo goiano pode ajudar a manter o padrão de qualidade das obras em Goiás. Baixe o aplicativo Goinfra e se encontrar alguma obra precisando de reparo, mande uma foto e a localização do trecho. Trabalho em todo canto de Goiás. É por você que a gente faz. Governo do Estado. Manual de apostas Real Bet 365. Passo a passo como apostar. Para fazer a sua aposta é simples e rápido. Confira. Acesse nosso site realbet365.com. Clique no time que quer apostar. Selecione o dia ou os campeonatos disponíveis em seguida. Clique sobre as cotações dos jogos que deseja apostar. Aumente também suas chances de ganhar clicando ao lado das cotações para ver mais opções de apostas. Pronto. Agora, insira o seu nome e valor da aposta no painel à direita e veja o valor do seu possível retorno. Agora é só gerar o seu pré-bilhete e enviar o código gerado e o comprovante de pagamento para o nosso colaborador. E comece a torcer!
Estamos de volta aqui no Alô TV, é isso. Roberto, como é que eu faço para saber a programação do Alô TV? Entra no nosso site, alotv.tv.br, alotv.tv.br. Você vai ter toda a nossa programação diária de segunda a sexta-feira, trazendo muitas coisas boas. No sábado, nós temos sempre aquela live aí de pessoas evangélicas, sertanejo e outras coisas a mais que acontecem aqui na nossa Alô TV, para mim, para você, minha querida, meu querido, né? Nós estamos hoje entrevistando ele, que é médico, né? Oncologista aqui, doutor Antônio Teles, está aqui comigo, mas vamos voltar o nome dele direitinho, né, Roberto Lara? Antônio Gomes Teles, né? Vamos ser mais educados, né, seu cara de cavalo, né? Doutor, eu encerrei aqui a participação, chamei o comercial, e o senhor também quer dar seguimento nessa questão da minha indignação. Eu queria deixar o senhor à vontade aqui, pode ficar à vontade, pode falar, doutor. Sim, então, o seu desabafo, né, a sua indignação... justifica, né? Inclusive, eu quero parabenizar você pelo seu programa. E, assim, eu topo vir num programa exatamente para fazer uma atividade de saúde pública. Isso aqui, na verdade, é uma atividade de saúde pública. Uhum. Nós estamos aqui, eu e você, discutindo questões de saúde. E saúde é saúde pública. Então, a gente tem que orientar, o que a gente tem que se propor é orientar as pessoas a como agir em relação à sua saúde. Então, saúde pública é como das políticas públicas, é uma das mais importantes. Eu considero a educação a mais importante de todas, porque até para formar um médico precisa do professor. Então, mas na questão da saúde pública, a luta na saúde pública ela é muito grande. Então, quando eu falo que tem que ter atenção primária, é porque a atenção primária é conhecido, tem estatística, tem número. A atenção primária resolve mais de 80%, 85% das situações de saúde das pessoas. Então, o que falta, na verdade, é investimento. Fica parecendo que o investimento é muito e tem muito desvio. Olha, eu nem gosto de discutir os desvios, os desmandos, porque eu, como médico, eu como profissional da saúde, eu quero mais dinheiro no SUS. E se você for ver o dinheiro que vem para o SUS, ele tem diminuído gradativamente. Então, é importante, quem é sanitarista como eu, quem luta por saúde pública como eu, sempre vai brigar por mais verba para a saúde. Isso é infalível, sabe? Então, a sua indignação, eu também compartilho dessa indignação. Só que, como fazer? Nós não tínhamos nem sistema de saúde, agora nós temos. Tem desvio, tem isso, tem aquilo outro. Olha, corrija... Põe o sistema judiciário para funcionar direito e tal. Eu quero que o sistema de saúde, que a saúde pública, ela funcione. Toda política pública, ela tem competição. Então, fica assim, aquela coisa. Se você resolver as coisas mais no nível primário, vai sobrar paciente para eu atender lá, para eu fazer mais cirurgias? Entendeu? Então, sabe, mas eu não quero nem ficar conjecturando. Se você tiver uma atenção primária resolutiva, que ordena o sistema... vai resolver 85% das situações. Então, falta médico. Como você falou, falta médico aqui, falta médico acolá. Existem programas, né, para aumentar o número de médicos, mas, na verdade, os médicos acabam desviando para a saúde privada, desviando para ficar mais em cidades mais maiores, né, onde tem mais possibilidade de ter, além do emprego público, um emprego, um vínculo particular. Entendeu? Então, assim, a própria categoria, as próprias categorias dos profissionais, eles também têm que ver a briga pela saúde pública, a luta pela saúde pública, como uma responsabilidade de cada uma das categorias. Tá certo. O Ender Carudo, né? Grande DJ, o Ender Carudo, faz aqui o esporte, né? Tá aqui, ó. Parabéns, doutor Antônio. Concordo com a Vossa Excelência. Precisa ter mais investimento mesmo, principalmente do SUS, né? Tá mandando um abraço pro senhor aqui, o Ender Carudo. Certo? É aquilo que a gente fala, né? Talvez muitos não concordem com a minha opinião, nem do doutor Antônio, mas o respeito é tudo, né? É isso que eu sempre deixo bem claro. Graças a Deus, as pessoas... tem um respeito, tanto no programa, no Alô TV aqui, nessa questão de opinião. A gente fala o que pensa, mas é a realidade que acontece no país. É a realidade. Está aqui um companheiro que
vai falar agora do SUS aqui, que passou o exército, e aí o Roberto Lara também comeu até aquela carne que veio lá da Argentina, né, que na época do Sarney, né, a congelada, né, aí tinha aquele ticket da LBA, ticket de leite, né, quantas pessoas não trocaram aquele kit de leite lá por cachaça, por outras coisas, até vendia, tem uns pacotinhos parecendo bilhete daquele City Pass de 11 que acontecia aqui, né, então... Você vê que tem uma história, tem uma trajetória. Aí, quando você for discutir política, futebol e religião, e discutir o que é o Brasil, você fala comigo, com o doutor Antônio, tá? Porque nós somos lá do Sudoeste. E o Sudoeste, o povo lá entende, entende. É coisa boa, né? Ei, meu Deus do céu. O que é, Marcelo? Ah, sim, deixa eu mandar um abraço aqui para essa pessoa maravilhosa. Eu estou meio chateado, viu? Porque quando manda me falar com um tal de assessor, eu já fico meio grilado, viu? Doutora Cristina. Ei, doutora Cristina, está me atendendo aí, né? Está me vendo aí, né? Ei, vou falar para o pessoal, só sabe que eu sou fã da senhora, né? Viu? Logo, logo vai estar aqui no programa, né? É outra médica também, você já ouviu falar da doutora Cristina, né? A ex-vereadora, agora ela está lá na secretaria lá de humanização da Prefeitura de Goiânia, certo? É uma pessoa que lutou, né? Que teve aí, eu sempre valorizo a questão da mulher, e a senhora sabe que eu, né, sempre estou ao lado da senhora, viu? Um abraço para o Luiz Estival, né? Tá lá em Nova Veneza, né, Luiz Estival? Um abraço para você, felicidade. Para a dupla Racine e Rafael. Ô, Racine, quando você fazer aquela música, você faz uma música bem telada para mim, viu? Faz que nem a do Israel e Rodolfo, aquela música quando eles estavam aqui, né? Ali nós íamos na praça lá, quando fizemos a igreja ali, para nós fazer uma coisa bem... Viu? Certo? Sexta-feira o pessoal está cobrando. Roberto, e sexta-feira vamos trazer o pessoal para cantar? Vamos, gente. Mas é porque nós estamos passando por um momento de transição. Primeiro, questão da pandemia. Quando se traz música, alguma coisa assim, traz outros equipamentos, outras pessoas, e aí o estúdio ficou hiperlotado, certo? E aí uma coisa que eu sempre falo, que nem o seu Márcio Martins, que eu comecei em rádio em 85, né? Começar, você não começa queimando os outros, não. Vamos fazer a coisa certinha. Então, nós temos que ter o equipamento certinho de áudio ali, para ter uma qualidade boa, para que quando você vier apresentar aqui, você saia daqui satisfeito. É isso que o Alô TV, toda a direção preocupa com isso. Então, por isso que nós não estamos fazendo na sexta-feira a questão aí de trazer os convidados. Mas estou vendo outros cantores e tal, mas é só um cantor que vem com violão ou uma coisa ou mais. Mas no programa Roberto Lara, aí já é mais diferente, é mais povão, é que trem tudo, né? Doutor Antônio, vamos aqui bater aquele bate-papo da questão do SUS, né? Porque o pontapé inicial na questão do SUS começou ali. Eu queria que o senhor me explicasse para o telespectador essa questão do SUS, como que começou, porque é um sistema que realmente merece todo o aplauso, certo? Só que não tem a questão da administração. Mas vamos deixar essa questão da administração e vamos falar de como começou essa questão do SUS, para que as pessoas entendam e saibam a questão cultural no Brasil, doutor Antônio. Então, Roberto, acontece que assim, a sociedade brasileira, como toda a sociedade, ela vai se complexificando, né? Aumenta o número das pessoas, né? Aumenta o número de atividades, as doenças começam a aparecer de maneira mais geral. Então, no início, o que existia eram institutos de atenção previdenciária por categoria. Né? Então, cada categoria tinha o seu instituto de prevenção ali, de atenção à saúde, de modo que ficava muita gente desassistido. Quando, em 1966, foi criado o INPS, né, já foi no sentido assim, de começar a aglutinar, mas ainda faltava, porque no INPS, na época do INPS, as pessoas, do INAMP, do INPS, as pessoas tinham que ter um emprego, tinham que ter carteira assinada para ter o INPS. Né? Ou então você tinha que ter dinheiro para pagar particular, ou então ter um plano de saúde. E o que acontece? Nós queríamos a saúde universal, saúde para todos. Então foi essa a grande visão que a gente tem. A saúde tem que ser universal. Né? O ideal é que seja universal. Tem muitos países que não têm saúde universal, muitos. Mas a gente sempre pensou que todos têm direito à saúde, independente de classe, de raça, de cor e tal, se tem dinheiro, se não tem. Se é de outro, se é estrangeiro, se, entendeu? Então é importante que tenha uma saúde universal. Por isso que a gente nos reuniu. Tanto é que o nosso grupo chamava Grupo da Reforma Sanitária, né? O Movimento da Reforma Sanitária. Então precisava de ter saúde para todos. Esse é que é o desejo. Nós já conseguimos? Não conseguimos.
Mas o SUS é um sistema sensacional. O que o SUS fala, eu não vim com dados aqui para falar quanto de transplante, quanto de tratamento oncológico, quanto de... Eu não vim com dados, mas o que o SUS faz é uma enormidade. E para isso precisa de investimento, precisa de dinheiro. Então, com o SUS, né, acabou que esse movimento, como existia um movimento pela democracia também, porque a gente não tinha a eleição de maneira mais ampla, então nós participamos do movimento pela democracia e pelo sistema de saúde. Em 86, a 8ª Conferência Nacional de Saúde discutiu de maneira bem detalhada, né, o Dr. Sérgio Arouca foi o grande comandante dessa conferência, e aí, em 88, na eleição de 88, teve a Constituição, né? Toda Constituição, toda lei, toda carta eleitoral, ela tem defeitos também, mas foi o que se conseguiu. E nós conseguimos colocar o SUS em 1988 na Constituição. Em 1990 vieram as duas leis fundantes do sistema SUS e a gente tem aí brigado esse tempo todo para que essa política seja o mais ampla possível, para que seja o mais... que atenda o maior número de pessoas possível. E precisa de dinheiro. Então, eu debato, eu insisto muito nisso. Precisa de dinheiro. Precisa de administração? Precisa e muito. Mas está lá escrito. A atenção primária tem que ser a porta de entrada preferencial. Tudo bem, se você está passando ali, você teve um acidente, teve um qualquer coisa assim, você tem que correr para uma UPA, para um CAIS, ou então pegar o carro e ir para o Hugo, para o APA, qualquer coisa assim. Tudo bem, isso aí tem que ter mesmo. Mas tem que ter uma porta de entrada que ordene a saúde. E ela já resolve. O problema é que realmente faltam médicos na atenção primária. Então, o que é que nós temos que fazer? Nós temos que brigar para isso. Então, tem que ter esse discurso dessa maneira, entendeu? Porque muitas vezes eu quero discutir isso, e as pessoas, não, mas você tem que falar que tem que ter mais CAIS. Eu vejo muita pessoa muito próxima de mim que fica falando, não, tem que brigar para ter mais CAIS. No caso, o UPA, que é, os CAIS de hoje chama UPA. Uhum. Gente, tudo bem, eu acho que tem que ter também, mas a atenção primária, ela é, sabe, ela tem que ordenar. Se você tiver, e eu inclusive acho, sabe, tinha que ter um doido aí que propusesse uma lei. O médico da atenção primária vai ter, primeiro, dedicação exclusiva. Segundo, um salário muito bom. Para quê? Para realmente trabalhar na atenção primária, para ordenar. Agora, os interesses da sociedade, eles têm conflitos. Toda a sociedade tem conflitos de interesse. Então, a gente tem que dar conta de organizar as ideias, entendeu? E por isso que eu estudo saúde pública. Eu sempre estudo saúde pública. A gente tem que organizar as ideias para realmente a gente conseguir. Né? Nós temos entidades nacionais, o CONAS, por exemplo, o CONASEMES, Conselho Nacional de Secretários Estaduais de Saúde, Secretários Municipais de Saúde. Então, eles têm uma capacidade, mas mesmo lá tem divergência. Então, nós temos que caminhar para poder a atenção primária ela ser resolutiva. O postinho de saúde tem que ser resolutivo. Enquanto isso, nós vamos ficar assim, patinando e tal, entendeu? Então, o SUS tem essa coisa maior, entendeu? Que ainda não aconteceu. Eu, 88, 86 a conferência, 88 fundou o SUS. E está tendo regressão. O SUS esse ano vai ter menos dinheiro que teve o ano passado. Tudo bem, vem a pandemia, mas a pandemia, em outra colocação, eu falo um pouco da pandemia também. Tá certo, isso aí faz a diferença, mas pode ficar tranquilo, porque em 2022 eu sou candidato a presidente da República, e aí eu, como estou no partido dos cachaceiros do Brasil, certo? Eu vou mandar nesse país. E é o seguinte, deputado e senador, eu não vou pagar propina, não. Se você não votar no meu logo negócio lá, eu já jogo na rede social, ó, deputado fulano de tal não quer votar porque ele quer propina. É, vai ser assim, certo? Três prioridades do Roberto Lara, tirando a cachaça, né? Médico, o professor e a segurança. Três primordial. O doutor falou uma coisa certa. Qual médico quer ir lá para Cochochina, como é que chama aquela cidade lá, Marcelo, que o Luiz falou, Mambaí? É isso? É Mambaí, né? Eu nem sabia que tinha essa cidade aqui no estado de Goiás, mas tem. Eu estou falando que eu sou sincero. Eu não sabia, que eu não estudo. Né, cara de cavalo que nem eu, então, lá, vamos ver, lá em Mambaí, não estou desfazendo a cidade, não, mas vamos lá em Mambaí, né? Como que eu vou mandar um médico para lá, falar, você vai ganhar lá R$1.500, R$2.000, aí ele vai atender uma população de 3 mil pessoas, aí vai ter que pagar residência, isso mais, e aí? É isso que o doutor está falando, quando fala pagar bem,
Não é extorquir, não. É porque, gente, vamos ser sinceros, o médico no setor privado, ele ganha muito mais do que o setor público. E ele não é sobrecarregado através de atendimento. Porque pensa bem numa pessoa num CAIS ou em um posto de saúde, quantas pessoas são atendidas pelo médico? Essas contas que deveriam ser feitas. Mas aí é salário não sei para quê, é não sei para quê, é para quê, e aí vai ficando as três prioridades num país quando se quer ter desenvolvimento, as três pilares: educação, saúde e segurança. Aí o país desenvolve. Mas, vamos aí, né? Aqui abraçando a Ana Maria Costa. Boa noite. Está dando parabéns para o senhor, doutor Antônio. Ana Maria Costa. A Marita Galvão. Estou assistindo, parabenizando. Ô, Marita, boa noite para você também. Abraçando a Késia Silva. Ô, Késia, boa noite para você. Obrigado pelo carinho imenso, viu? Certo? Abraçando aqui a Paula Alessandro. Ô, Paula, um abraço para você. Ah, obrigado pelo carinho imenso também. Grande Paula. O Otaviano Silva. Otaviano, um abraço para você. Obrigado pelo carinho imenso, viu? Felicidade para você, para toda a família. Abraçando aqui também o doutor Osvaldo, né? Ei, doutor Osvaldo, vamos falar de INSS, né? Eu gosto de falar de INSS, viu, doutor Antônio? Eu gosto de falar, quando fala INSS, previdência. Previdência é o seguinte: chega lá sem a cabeça, aí o médico fala assim: está apto a trabalhar. Vambora. É assim que funciona. Doutor Antônio, aqui no nosso tempo já está quase estourado aqui. Senhor, vamos falar a questão da pandemia, né? Hoje, nessa questão da Covid-19, aumentou a questão do câncer em relação a outros anos atrás. Aí, nessa questão da Covid-19, aumentou fluxamente essa doença do câncer na população, doutor Antônio? É o seguinte, as doenças que acontecem, as doenças crônicas, né, são as que mais causam óbito. Doenças crônicas, câncer, diabetes, pressão, renal crônico, problema de pulmão e várias outras doenças crônicas. Mata 85% das pessoas. A pandemia veio por um vírus um pouco diferente no que se refere à capacidade de infectar. Então, como infecta muito, o que acontece? Muita gente passou a ocupar o sistema de saúde. Então, a sala está cheia de Covid? Então tá, então os outros pacientes vão ficar um pouco parado. Então, o que acontece? Os pacientes mesmo procuraram menos, o hospital mesmo do câncer vive isso. Os pacientes procuraram menos para fazer o acompanhamento, para fazer o tratamento, e o próprio hospital orientou também que desse uma trégua em alguma medida. Então, o que aconteceu é isso. O que vai, vamos imaginar que vai cessar a pandemia de Covid. O que virá? Vai vir a pandemia dessas doenças represadas, né? Então, vai ter muitas mortes por câncer, por outras doenças crônicas, logo após a pandemia, porque como atrasou no tratamento, então vai ter mais complicação. Se tem mais complicação, quando a pessoa complica, quando a pessoa tem uma complicação no segmento da doença, é numa complicação que muitas vezes vem o óbito. Então, espera-se, né, tem estudos mostrando que espera-se uma pandemia das doenças crônicas que vão voltar a precisar desses hospitais, dessa estrutura hospitalar que já estava defasada. A pandemia veio, aumentou o número de leitos de UTI, hospitais, aumentou também o número de hospitais, tem os hospitais de campanha que vão ser desfeitos, mas muitos hospitais estão aí. Então vamos ver o que é que vai ficar de estrutura para a saúde para além da pandemia. Só que a gente não pode nem ficar falando além da pandemia. Nós estamos vivendo um dos mundos que não é o melhor. A gente tem muitos pacientes ainda sadios que não pegaram a doença da Covid, tem muitos pacientes que já pegaram a doença da Covid e tem muitos pacientes que estão vacinados. Eu acho só que o ritmo de vacinação tinha que ser mais acelerado. Então, a grande crítica que eu tenho em relação ao enfrentamento da pandemia é a questão de não ter a vacina mais aceleradamente, porque se junta esses tipos de paciente doente, sadio e vacinado, pode favorecer aparecimento de cepas novas. Por exemplo, em Manaus apareceu uma cepa nova. Em Santa Catarina também parece que apareceu cepa nova. Em outros países aí também estão aparecendo cepas novas. Então, o enfrentamento à pandemia tinha que ser mais radical. Por isso que seria interessante ter uma concordância nas políticas, nos,
nos vários níveis, né, federal, estadual e municipal, eu acho que está tendo mais divergência do que eu achava que devia ter. Tinha que ter mais convergência. É essa que é a crítica que eu faço, uma crítica genérica, geral, porque a gente tem que enfrentar o bicho, né, com atitude, entendeu? E tá, eu acho que está faltando algumas atitudes e de juntar o nível federal, o estadual com o municipal para poder a gente caminhar no sentido de superar essa situação o mais rapidamente possível. Está vendo, né? Essa questão, né? Não precisa falar mais nada, né? Questão da união, né? Legislativo, municipal, estadual e assim se vai, né? Se faz a coisa acontecer, né? Doutor Antônio, nosso tempo é curto, porque ter tempo TV é aquele negócio, né? Começa e aí já vai quanto o assunto, mas eu vou trazer outras vezes aqui para a gente debater um debate bem amplo nessa questão, porque eu gostei do senhor, o senhor é que nem eu, né? Fala tal ali e rebenta, não tem esse negócio de ficar passando a mão na cabeça, não, já faz o trem. E eu queria agradecer ao senhor a presença, né? A presença do nosso amigo, como é que é o nome dele lá? É o César, né? Agradecendo o César, a esposa, a Cleonice, Cleonissa, Teles, seja bem-vinda também, viu? Certo? Isso faz a diferença. E que o senhor possa vir várias outras vezes aqui no programa para a gente debater, porque esse assunto ainda é um assunto ainda, quando se fala de tratamento, se fala de doenças, é um assunto que tem muito assunto que as pessoas precisam de informações, tá? Eu queria deixar esse momento agora, que é do senhor, né? O momento final, mas que o senhor possa falar aquilo que talvez o senhor não teve possibilidade de falar, fique à vontade. Eu queria realmente agradecer, né? Porque essa atividade eu faço ela com muito prazer, né? Fazer saúde pública, isso aqui é fazer saúde pública. E aproveitando então, como eu já disse, a sua audiência, o seu público, o público nosso, para poder aumentar o nível de consciência, entendeu? Então, assim, eu quero agradecer e ficar à disposição para em outros momentos também, vir aqui para nós discutirmos algum aspecto mais específico. Né? O que eu mais gosto de discutir, o que eu tenho vivido mais tempo, é com a medicina paliativa. Uhum. Né? Então, eu vou ter, esse mês eu vou ter outra palestra, depois eu vou até passar para você e para você passar para o pessoal, para as suas redes. Né? Vou discutir a questão também de saúde, de prevenção de câncer, vou discutir com professoras. Né? O mês da mulher está aí, então elas pediram para eu fazer essa palestra. E eu faço isso com muito. No Senar também eu faço muita atividade de saúde pública. Então, eu sou muito orgulhoso de ser médico da saúde pública, médico do SUS, que eu acho que é isso que a gente precisa. Médicos que assumam o SUS. Eu passei em concurso assim que eu me formei, que eu fui para o interior, como eu já disse. Aí eu voltei para Goiânia em função da doença que minha mãe teve, que foi um câncer. E foi a partir daí que eu conheci o Hospital do Câncer. Então, eu comecei a atuar lá e sou muito orgulhoso de ter essa trajetória. Fiz concurso público para ser funcionário público estadual e municipal em Goiânia, entendeu? Então, estou em fase já, em processo de aposentadoria. Então, eu sou muito orgulhoso de ter feito, de ter tido essa trajetória, de fazer saúde pública, de discutir o SUS, de discutir política de saúde, porque saúde é uma política pública, né? Como as outras, é muito importante. Então, a gente tem que pegar isso com muita vontade, a gente não vê. Eu fui na minha faculdade, direcionei mais aos meus estudos, fui monitor de saúde pública. Né? Então, é isso que me interessa, discutir a saúde pública. Que a saúde individual, a gente atende individualmente, lógico que a gente tem que atender. Mas ela tem mais produção se você tiver uma saúde pública mais resolutiva. E esse programa, um programa como esse, ajuda muito a divulgar esses aspectos. Eu queria que você trouxesse até outros profissionais de saúde pública, tá, independente de ser médico. Não, inclusive a doutora Cristina, eu acho que ela não é nem médica, mas ela é fisioterapeuta. É. Mas é uma pessoa que ela está do nosso lado. Do que eu conheço ela é uma pessoa que luta muito pela saúde pública também, pela questão pública, das políticas públicas de um modo geral. E a saúde pública, ela que foi acometida de um acidente e tal, então ela é uma pessoa marcante na Câmara de Goiânia e tal, e eu, assim, quero que você traga mais pessoas aqui que queiram discutir saúde pública, é muito importante isso. Muito obrigado a você, a Alô TV e programa Roberto Lara Show, Alô TV. Muito obrigado a vocês, até a próxima. Tá bom, doutor Antônio. Com Deus. Deus abençoe o senhor. Não, vamos abrir sim, mano. Vamos trazer outros aí, profissionais, que falam assim, Lara, traz fulano, traz ciclano. Nós estamos aqui é para isso.
Eu sempre digo, né? O Alô TV está aqui para informar, trazer informação para a população, para que ela possa entender o ciclo de como que se funciona, como que faz, como que não faz. É isso que a gente tem que sempre passar, porque é aquele meio de comunicação que leva realmente a notícia da cidade à população, é no Alô TV. Tá certo? Aqui a nossa produção, a direção geral é do Leno Silva, a nossa produtora é a Gilmara, a coprodutora é a Vanessa, o nosso departamento jurídico e também da parte técnica em engenharia total é do grande Marcelão, é grande mesmo, ei, meu Deus, ainda bem que hoje ele não falou nada do negócio lá, né? É, e abraçando também o Júnior Cotonete e outras pessoas aí, e lembrando sempre, a humildade e a simplicidade levam você em qualquer lugar. Eu não sou feio, também não sou bonito, mas o meu nome é Roberto Lara.